estufa, parece uma estufa. Nossa. Super bem feito, você fez aqui a Mata Amazônica, viu? Exato. Olha só, Virgílio. Tô vendo. Tem laje da casa, ele acabou levantando umas colunas e umas vigas. Pôs a telha semifosca. A videira como tá bonita, ó. Olha os cachos pendurados com o tulho. Sérgio, quantos anos você acha que tem essa videira? Eu trouxe minha luva. Eu vi a cara dela aí. Perto daqui, meu Deus do céu. Pra ver o começo dela. Ela vem lá de trás, né? É. É, pela abortação tem um ano e meio. Certinho. Um ano, né? Certinho. É. Tá muito bem caprichado, viu? Nossa, amor, ali tem que... Olha, tudo suspenso. Olha aí, Virgílio, tudo suspenso. Os morangos aqui, ó, bem arrumadinho. Ele pegou sempre tudo aqui, não é? Tomate, alguma coisinha que ele tem lá também. É básico aí. Capim em cima para manter fresco, né? Armadilhas, verduras. Olha aqui, ó, tomate. Acho que o Marcos pegou o exemplo daqui, não foi, não? É, sei lá, eu. Olha aí. Vasos bom tamanho, né? Tá com bordaleza já. Olha, olha os tomates aqui. Você vê que ele colocou a telha fosca, né? Porque se fosse transparente, queimaria a planta. Então aqui entra a luz indireta, é o que a planta quer. Então o ambiente aqui é quente, porque a região do rio ele é quente, mas o sol forte não queima, né? Outra videira bonita, ó. Um encher de borbulha aqui. Você comprou de onde essa muda? Essa foi aqui em Resende mesmo. Aqui mesmo? Aquelas duas lá que eu comprei em Santa Isabel, São Paulo. Ah, Santa Isabel, tá bonito. Tá bem bonito. Eu fiz uma besteira. Maracujá. Tá bem muito bonito, viu? Eu fui, cortei ela todinha e... Aí agora que eu mudei ela de barro. Tá de caqui. Eu pensei tudo, eu refiz tudo. Por quê? Eu não entendi, tava tudo ensopado. Aí depois eu... preparei a terra de novo, deixei de novo, aí ela está voltando muito. Você já está detonando a planta? É. Olha o maracujá aqui, ó. Está vindo aqui, depois carvão, tem matéria orgânica. Olha como deu esse pó bonito, ó. Deu muito maracujá ele, encheu de maracujá. Tá bom. Só que o outro gente... morreu, que eu comprei em São Paulo, aquele lá morreu. Deu uma broca lá no pé assim. Esse aqui é doce? Também. Oi? Azedo. Esse é o azedo. Azedo. Tá forte. Agora eu queria fazer uma pergunta pra você, olha só, Sérgio. Eu tinha dois pés de maracujá num vaso desse tamanho. É. Os dois, era esse aqui, nesse vaso, só que eu transplantei para lá. É. Aí eu cortei o outro que eu achei excesso. Só que, olha lá, ele tá com dois tipos de folhas, será que... Olha lá. Não, quando brota, toda planta quando brota, as folhas normalmente são um pouco diferentes, engana. São, né? Engana? Até folha, se você olhar da videira, que é assim que você vê, ó. Se você olhar aqui, ó. Olha bem, olha o desenho dessa folha. Olha o contorno dela. Certo. Pega o do lado. Já vi, perfeito. É assim, planta é assim, viu? Engana, viu? É, chegou normal. Pra aprender, né? Então, aqui, ó, o teu pé de caqui. Isso. Então, ele tá bonito, só que tá com muito broto, né? É. Aqui, você podou aqui, fez certo, brotou embaixo. Só que aqui você tem quatro brotos, né? Certo. Como aqui é um lugar pequeno, você não pode deixar crescer quatro brotos, vai deixar dois. Certo. Então, você tem que escolher e tirar, deixar o que é mais lógico, um longe do outro, entendeu? Certo. Por exemplo, essa ponteira tá bonita, ó. A espessura dela tá boa. A do lado já é muito. É melhor deixar um embaixo, ó. Esse aqui é demais, ó. Esse tira fora. É muita coisa, ó. Três ainda poderia deixar, ó, no teu caso. Poderia. Porque estão locais longe. Você poderia, que ano que vem, quando for podar em julho, você faz a meia altura. Aí vai abrir pernadas mais embaixo. Aí você mantém a planta pequena. Deu pra entender? Deu. Você não pode deixar crescer 2, 3 metros, você vai errar, porque teu espaço é pequeno. Então você vai podar pela metade, vai nascer galhos laterais ano que vem que começa a frutificar. Tá bonita as tuas plantas, viu? Tá muito bonito, viu? Você fez um troço aí bem caprichado. Você vê, então você construiu aqui pra isso, pra né? Isso. Aparentemente, pra né? Isso, coluna, pra isso. Viga, né? Pra isso, né? Pra isso. Então, vê, Virgílio, ele fez tudo
colunas de ferro amarrado, vigas e tal, ele preparou isso para fazer. Aqui está em cima da casa dele, é um terceiro andar. Ele usou para fazer esse tipo de alimentação para ele. Você vê que tudo funciona bem, tá bonito, hein? Isso é captação da água de chuva? É captação da água de chuva. Então aqui também, ó, você vê, aqui são quatro pontos, eles estão bonitos, mas se você deixar assim, eles vão engrossar, vão fechar daqui mais um ano. Então com um pequeno barbante, puxa aqui e amarra aqui do lado, ó, abre um pouquinho só eles pro lado, ó, um pouquinho, só para viciar eles abertos, assim eles não vão brigar. Uhum. E você vai ter fruta mais baixa, entendeu? Entendi. Só um barbantinho sem estrangular e amarra. Pode amarrar aqui mesmo. Certo. Você abre um pouquinho ele. Faz esse hábito nas tuas plantas, tá vendo? Não tá indo pro telhado? Tá. Então, é só você viciar ele um pouco pros lados aqui, ó. Pega lá na ponta com cuidado com o barbante, amarra, dá uma virada pra cá, abre eles um pouco. Abre eles um pouco pra não ficar batendo. É para não bater no telhado, você não vai ter utilidade. Apesar que eu vou aumentar ele em 70 centímetros. Não, entendi, não, mas independente, abre um pouquinho só ele e vai ficar mais bem posicionado. Todas elas, se você abrir, ó, um pouquinho que você abrir, eles vão ficar um pouquinho melhor. Independente que você vai subir um pouco. Certo. Entendeu? Só essa isso. Pergunta eu queria falar para você aqui, ó. Não estou sabendo cuidar disso. É, isso aqui, se você olhar bem, ó, tem pulgão ali na ponta. Toda a parte nova da planta, o sugador vem aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui em trás, ó. É pulgão. Tem pulgão dele preto e tem pulgão ele branco. Pulga. Então ele suga sempre a parte nova, onde tem caldo. Então se você pulverizar isso com caldo de fumo, ou até detergente natural, branco. Certo. Incolor, detergente. É, no geral eu acabo com isso aí, não sei se é álcool, vinagre. Não, às vezes nem precisa. Não, nem precisa. Só detergente na água e um pouquinho de farinha de trigo. Um pouquinho de farinha, que ele vai deixar, porque o sabão em pó líquido vai fazer ele escorregar e um pouquinho de trigo. Trigo, trigo. Vai secar. É isso, só. Isso é normal, toda planta dá, é normal. Ainda mais nessa época de calor intenso, ele multiplica mais. Isso não é nada grave, não. Não. Não, não, isso é tranquilo. As plantas são bonitas, viu? Ó, aqui já fez certo, você tirou aqui, né? Você tirou aqui e abriu o lateral, tá vendo? Então, tá certo aqui, ó, as pernadas vai deixar baixo. Mas isso tudo que brotou porque você cortou, é normal, estimula broto embaixo. Só que esses brotos aqui agora é um erro. Esse tá certo, esse tá certo, esse tá certo. Como você podou aqui, a planta reage, nasce no entorno, ó. Então isso é ladrão, agora vem a hora da desbrota, eu não quero isso. Eu quero só as três pernadas. Então a desbrota é normal fazer depois da poda, né? E ele consegue produzir em vaso? Produz, não? Produz. Produz pouco, mas produz. Você vai pegar um caminhão de fruta, né? É. Mas isso produz. Aqui, esse estava carregadaço mesmo. De repente, buf, caiu. É. Então, como a planta é nova, sempre tem que pensar assim. Quando a planta é nova da primeira frutificação, normalmente ela não segura, né? É. Árvore de fruta. É a primeira, né? Mesmo. É a primeira, então. Só que já deu uma segurada, né? Porque. Não, tinha já é um bom 200, sinal. Tinha mais de 200 jambos aí. Não, então. Você acha que pode segurar 200 jambos aqui? Não, de jeito nenhum. Ela derruba, é normal, né? Mas tá bem. Até a florada aqui do teu limão, ó. Esse é galeguinho? É. Parece, não é? Galeguinho? É galego, né? É, não é? É o galeguinho. Então, tá bonito, ó. Segurou carga. Porque era não queira por um vaso. Planta nova, você tem 10, 12, 15 frutas. Até tem o citro aqui do lado também, tá vendo? Você tem, pouca. Então, tá vendo como se você puxar um pouquinho pra lateral e amarrar aqui? Você tem onde amarrar, você abre um pouco ela. Deu pra entender? Deu sim. Só que você, quando você for mexer, nunca pega de baixo, ele quebra. Pega na ponta, amarra lá um barbantinho suave e amarra pra cá. Suave. Você vai abaixar um pouquinho só. É um pouco. Você vê? Ele não fica batendo em cima, isso prejudica. O pouco que você virar, já resolveu. Não tem trauma nenhum. Olha, beterraba bonito. Tá bonito, né? Muito bacana, viu? Olha os tomates aqui, Virgílio, ó. Ah, tem até a maçã dele, ó. Tem maçã? Como, segurou a maçã aqui, ó. Olha duas maçãs. Tem aqui também. Tem, ó. Aqui. Aquilo que a gente sempre fala nos filmes, ó. A gente chama de taturana, é. Que é a gema adulta, de um ano pro outro ela faz. Quer dizer, isso aqui hoje é pequeno, ano que vem vai virar isso, ó.
Eu chamo de taturana. E aqui que ano que vem que dá florada. É. Olha. Olha aqui, ó. Você vira florada ano que vem? É. Esse aqui, isso que você tá vendo, ó. Quando você podar ano que vem estimular, esses que ainda é gema jovem, isso daqui a um ano vai virar isso, ó. Essa ponteira aqui da fruta. Eu chamo de taturana, tá? Uhum. Não lembra uma taturana? Lembro, sim. Isto aqui, daqui a um ano e meio, vai virar isso. Deu para entender? Deu. Tá bonito, viu? Olha o tomate. Olha aí, Virgínia, vê se você consegue puxar para cá, ó. Vem para cá, ó. Vou tirar até um tomate aqui que tá maduro, tá? Ó, conseguiu filmar aqui? Consegui, consegui. Ó, quanta produção ele tem aqui, ó. É isso, todo mundo fazendo isso no Brasil? Olha, olha, segura aí. Olha o agricultor, dá teu nome, fala onde nós estamos, dá aí o artista global, fala aí. Meu nome é Paulo, moro em Resende, estado do Rio. Que bairro aqui, é aqui? É Nova Liberdade. Uhum. Entendeu? Estou aqui um pouquinho para aprender com o Sérgio, né? Aprender nada, meu, já está tudo em ordem aqui, eu estou aprendendo com você. A conversa dele, Virgínia. É, tem que aprender um pouquinho. É, então. Não perde mais, né? É, tá bonito. Colhi o ano passado, no começo do ano aqui, Sérgio, foi muita abóbora. Abóbora? Plantei nesse vaso aqui, uhum. Ela foi pra lá. Foi dando cipó e foi dando abóbora. Uma abóbora grande mesmo, então, não é pequena não. Então, você vê o que a gente fala, né, nas nossas matérias, quanto tempo. O que que o brasileiro, quando começar a aprender a plantar, perdeu o medo e parar com essa mentirada que tem no Brasil, manda vocês plantarem só com agrotóxico, com agressão, não funciona. Quem que não tem um terraço numa casa que não pode fazer o que você faz? Uhum. Ou metade do que você faz? Ou uma terça parte? Quer dizer, é pra pessoa treinar. Eu, né, fiz na varanda lá embaixo. Uhum. Aí comprei, não tinha essa laje não. Aí era só um telhado. Aí comprei e fui fazendo, mas aí na experiência significa, não tem sol, não funciona. Aí não tem sol, não funciona. É, então, mas nesse teu caso aqui tem luz solar, com a telha fosca, você vê que o ambiente tá bom. É isso? Pô, esse, as bananeiras, olha o tamanho das bananeiras. Um cacho da banana bonito pra caramba. Olha o tamanho desse, gente. Só o tamanho das folhas pra tocar. Olha que vigor. Olha, deu até filhote já do lado, olha aí. Deu filhote. Aqui. Olha. É fruta? Hã? É fruta? É. Como. Aqui, ó. Eu deixo só uma, a mãe e um filho só. Porque isso. Senão fica muito apertado. Não, né? Não dá, não tem, tem condição. Apesar que eles são teimosos, né? Porque eu rampo e eles voltam. Rampo e eles voltam. Ah, mas isso é bom sinal, né? É um bom sinal, né? Bom sinal. Olha, muito bom, viu? Muito bacana. Tá muito bem trabalhado, viu? Tá bom. E vamos ver do lado lá o que você tem. Você tem mais planta lá? Todo dia, quase eu dou uma cabeçada aí. É. É, vamos abaixar aí. Consegue abaixar aí? Passa aqui? É, só a cabeça aí. Tem uma pergunta aqui, ó. Esse pé aqui, se você quiser fazer, brotar esse, renovar um pouco, depois que der o fruto, você colher, você realmente podaria... ano que vem... Então, por exemplo, ano que vem, se quiser abaixar a coluna... Vai ter que abaixar, né? Vai ter, tá muito grande. Por exemplo, aqui, ó, tem várias bonitas. Isso. Pro ano que vem, ó. Uhum. Então, um lugar que ele tá mostrando onde seria tesourado é aqui, ó. Aqui, ó. Tiraria todo esse metro para cima. Aí estimularia broto mais para baixo ano que vem. Para a vaza, é melhor diminuir um pouco ano que vem. A planta reage melhor, né? Eu já cortei, acho que deu para ver, não? Deu para ver. Eu vi a tesourada já. Vem, vem aqui, Sérgio. Olha, a carambola aqui, carregado aqui, ó. Aí, eu, Paulo. A mamãe. Foi a primeira vez que eu vim aqui. Oi. Você já conhece? Mamão. Agora, esse deu dado duas floradas já duas vezes e não... É, não, é normal, não. Normal, né? É, ainda é novo, né? Você acostuma, como te falei, ó, quando você acostuma a abrir um pouquinho ela assim, ó, ela prefere, viu? Abrir um pouquinho, viu? É. Não deixa muito fechada assim que elas se complicam, viu? Abre um pouquinho assim que ela até produz melhor. Entra mais luz do sol, né? Uhum. Entendeu? Ó, Virgílio, olha o pé de manga dele aqui, ó. Três pernadinhas. Ó, chega aqui, Virgílio. E tem uma manga. Não, tá cheio aí, ó. A manga aqui, ó. Pra uma casa no vaso, 6 mangas, 10 mangas, não tá bom? Não é? Ó a pitanga. Ó que é carga de pitanga aí, ó. Tem umas vermelhinhas lá em cima. Olha lá, bem carregado. Vê que tudo é relativo, né? Então você vê, vamos fazer uma brincadeira de filme de terror. Digamos que o mundo está com problema de alimento, estamos em crise, é guerra ou não é guerra, alguma coisa está acontecendo. Você com esse pouco alimento que você tem aqui, se tivesse mais 5 galinhas que botasse ovo,
Você ia passar muita fome numa crise? Então, se preparem para isso, que é o que está chegando é isso, entendeu? É isso aí, meu. Eu tinha uma coisa boa para mostrar para você, mas o vento não deixou. Eu tinha dois pés de mamão aqui, cara. Você não ia acreditar o tamanho do vaso, o tamanho do pé e o tamanho do mamão. O vento quebrou no meio, os dois. Bem quebrou os dois no meio. Aí plantei outro, né? Viu, Paulo? Diz para mim. Diz pra mim, o que é que você usa aqui? O que é que você põe aqui na terra? Bom, geralmente eu ponho é olho. Eu deixo a terra bem arenosa. Aí põe esterco, entendeu? E ponho farinha de osso e torta de mamona. Aí, e deixo aí uns 15 dias depois... Esterco de quê? De animal. Galinha. De galinha. É, de boi também. Então, você mistura a terra também, né? É uma terra. Então. Terra preta. Para todos eles, igual para todos eles. Está fazendo o básico. Olha a medida que você perguntou lá. Estou vendo aqui, ó. Uhum. Esse, se eu não me engano, é o douradão, né? Esse é o douradão? Não é. Então eu fui enganado. Não é. Mas é assim mesmo, é incrível. Douradão é diferente. Seu Zé, mas está bonito. Está bonito os teus peixes. Olha aqui, Virgílio. Vê se você consegue, ó. Ele ensacou com esse tulizinho, ó. Pêssegos inteiro, ó. Não tem uma mosca da fruta. Olha aqui, vê se consegue filmar isso aqui contra o sol, ó. Dá pra filmar isso aqui? Dá. Tem vários ensacados, ó, dá uma geralzona. Não sei quanto você ensacou aqui, tem mais de 50 pêssegos. Tem mais, né? Tem por aí. Então, olha aí, num vaso desse, olha o tamanho da planta. Tamanho, às vezes você fala um pé de pêssego enorme, às vezes a produção é nula, é relativo. Quantos anos? Eu vou te falar pra você, Sérgio. O senhor tem que, é o segundo, assim, dois anos? Dois anos deve ter isso. Não, eu comprei ano passado. Não, ela comprou, ela tem um ano, agora é um ano com você. Menos, dois anos. Agora tem um pé de pêssego no centro da cidade ali que é de fazer inveja a qualquer pessoa. Né? É? Tá onde? Na praça? É na, não, no centro da cidade, lá no campo. Mas ali, na rua? Né? Na rua? Dá pra ver da rua. Mas é de casa? É de casa. A casa de alguém? É, ah, casa de, entendeu? Alguém. Rapaz, vai lá, troca uma ideia com a pessoa. A pessoa cuida bem? Cuida nada dela. Não, vai lá, meu. Toca a campainha. Por que você não vai lá? Olha os cachos já madurando. Olha lá. Tem maduro já. É, aqui é mais quente, né? Nós estamos no Rio, aqui é 2 graus mais quente. Tudo anda mais rápido aqui. Você, o clima, o calor da tua região é mais quente que São Paulo. Então, tem diferença. 2-3 graus de diferença é muita coisa para fruta. Pegou um dia bom, se você pega, você vai passar essa hora. Tá muito bacana. Esse pé de goiaba aí, ó. Ele vem de lá, ó, Virgílio. A videira dele é esses dois pezinhos ali, ó. Dá para perceber? Dá. Olha lá, o cordão pôs para cima. E tem coisa vindo brotando agora. Tá atrasado também, ó. Tem broto agora, mas já tem cacho madurando. Quando chegar daqui mais 15 dias, lá pro fim de novembro, já tem um outro cacho já para tirar. E alguma outra coisa vai ter pro Natal. Tá muito bonito, viu? Teu exemplo é muito bonito. É Viagra, não? Eu acho que é Isabela. Pela folha... Isabel parece, não é? Não, pela folha não. É pela Niagara, folha é Niagara. Não é Isabel, não. Pela folha é bem cara Niagara. Isabel. É, mas não é não. Não? A folha não é não. A etiqueta está escrito uma coisa, a folha não é. Uhum. Desenho da folha é Niagara. Sim, ela é aberta, ela é para dentro. Mas ela fica pequenininha assim, ou ela cresce? Não, porque ela é nova. Não, porque ela é nova, né? É nova. Pé de um ano, dois anos. Esse pezinho, até que carregou muito. Esse pezinho de goiaba aqui, uhum, por coincidência, a goiaba que eu tirei dele, 546 gramas. Acredito. Olha aí, Virgílio. Olha as goiabas dele aqui, ó. Então você vê, se for contar o que vocês têm de colheita, meia dúzia de fruta em cada pé, você acaba contando, você vê o que é alimento que você tem em cima da tua laje. Bastante. Fora as verduras que você tem aí. A ideia é essa, viu? A ideia é essa. Esse pé carambola tá muito... segura, cargo? Nossa, segura? Muito... Olha a carambola aqui, ó. A florada da carambola. Pra quem nunca viu, ó. A florada da carambola é assim, ó. Dá de penca, ó. Essa é a folha da carambola. Olha que florado. Vou puxar aqui embaixo. E esse negócio azul que você tá passando é veneno? É, não. Hein? Hein? O que é calda bordaleza? Estranho assim, azulado? Acho que é veneno, hein? Fim meio espesso, né? É. Não, maravilha. Nota mil, viu? Muito bom. Você é que você falou. Você vai te faltar espaço. Ele falou que tava precisando de ajuda, hein? É, imagina. Viemos aqui só para dar uma olhada e vamos embora. Tchau, já tô indo. É. Tudo no lugar, nossa, muito bom, parabéns, viu? Obrigado.
estão muito, muito bem feitos, muito bem arrumados. Você levantou tudo, calçou bem, tudo soldadinho, muito bom carvão. É ótimo. É excelente, viu? Então, para você chegar numa conclusão, se teu pomar tá bom ou não, não tem que olhar muito para a cara de ninguém, olha na cara da planta. Estão toda sadia, tudo em produção. Olha cada folha bonita, Virgílio, olha. Olha. Olha a cor das folhas, ó. Precisa falar? Falta nutrição? Não. Tá com verde intenso, a cor tá boa. Eu aplico todo mês, eu aplico o churume, né? Então, churume, um pouquinho de churume todo mês. Vai chegar uma hora, você vai fazer mês sim, mês não. É. Nem precisa ser todo mês, não entendeu? Sei. Não. Mês sim, mês não resolve. E tuas pulverizações que você tá fazendo? Não tem muito o que falar. 15 dias, o enxofre e calor batalhesa, né? Então, aqui, ó, você vê. Legal, tá bonito. Só que aqui tem dois juntos, né? Você vai ter que escolher um para você que vai deixar. Então, de preferência, como esse está mais para cá, mais baixo, aí com a tesoura você tira esse todo fora, ó, para eles não brigarem. E aí já está numa posição boa. Por quê? Se daqui um, dois anos você tiver que abaixar a planta toda, você cortaria aqui, porque isso aqui já vai estar grosso assim daqui um, dois anos. Aí a planta recomeça outra vez de baixo. De baixo também tira? É, muita coisa. Deixa um só. Tem tesoura aí? Eu estou sem ela. Eu tiro já para você. Porque o Morris vai ter que abaixar um pouco ela, essa fica de reserva. Ah.